Estoy cerca de alcanzar mi cielo, desafiando la gravedad. La emoción que me mueve es la fuerza de un huracán. Esto que hay en mi interior es mágico, porque todo puede suceder. Y si caigo, vuelvo, voy, yo voy y vuelvo y voy. Y si no hay vuelta, ouviram esse barulho, né? Sim, o que foi isso? Sei lá, deve ter caído alguma coisa. Vamos nos concentrar aqui. Eu quero ver outra vez. Pode ser? Tá, tudo bem. Vamos lá? Luna? Vai. Musiquinha. O que estava fazendo no quarto da Sharon? O que tem aí? O que está escondendo? Bom, você descobriu, Alfredo. Eu vou dizer a verdade. A verdade? Que verdade? Por que entrou no quarto da minha filha? Eu peço desculpas. Eu sei que o senhor não gosta que entrem no quarto da sua filha, mas era necessário. Necessário por quê? Porque nestes documentos está toda a informação necessária para fazer os investimentos, aqueles que nós dois falamos esses dias. Ah, muito bem, Ray. Sempre um passo à frente. Está perdoado. Me dá. Ah, aqui está. Mas isso sim, viu? Não quero que você entre mais no quarto da Sharon. Não, é claro que não. Não vai ser necessário. Está tudo aí já. Agora eu entendo por que a minha filha te contratou. Por que diz isso? A Sharon sempre teve um olho bom para contratar pessoas. E você é um excelente funcionário. Ah, bom. Muito obrigado. Imagina. Toma, Ray. Quero que você cuide de tudo. Mas preste atenção. Não pode falhar. Mas é claro que não. Tá bom. Vou indo. Sim, vai lá. Viu só que lugar lindo? É, eu gostei muito. E você ainda não me respondeu a pergunta que eu te fiz. Por que não? Não pedimos primeiro. É que aqui tem os enroladinhos de frango que são uma delícia. Ai, não, me desculpe. Eu não como nada que tenha óleos. Você é vegetariana? Macrobiótica. Ah. Olha só, César. Você não respondeu a minha pergunta ainda. Quando é que vai responder? Eu... Deixa eu ver. Eu adoro filme de terror. Quando vamos ao cinema? Tem planos para sábado? Ah, não. Filme de terror me dá medo. Ah. Eu gostaria que respondesse o que eu te perguntei, César. O que perguntou? Eu perguntei por que está sempre no roller. Ah, isso. Isso. Olá, como vai? Olá. Não, para a dama primeiro. Obrigada. Bom, vamos lá. É, pode ir escolhendo. Deixa eu ver como eu digo isso. Ai. Eu não sei como... Ai, não me diga. Não me assusta. Não, não, não. Pode ficar tranquila. Eu não sou casado. Ah, bom, então. O que pode ser tão ruim? É... Bom, eu... Eu sou patinador. Profissional? Não, não. Por enquanto, eu sou somente um amador. Na verdade, eu adoro patinar e... Bom, eu vou treinar de vez em quando no roller. Ai, tudo bem. Eu gostei disso. Por que você não queria me contar? Ah, não sei. Ficava meio que com vergonha, não sei. De patinar lá com os garotos. Mas por favor, César. Não há idade para fazer o que se gosta. Eu também gosto de patinar. Ah, é? Podíamos patinar juntos. Você gostaria? Eu gostaria, mas não, não, não. Não no roller. Mas lá não é o melhor lugar para patinar? Sim, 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 é, mas é que talvez não no roller, porque lá é o lugar da sua filha e talvez ela não goste de nos ver patinando juntos. Lá é o lugar dela, temos que respeitar. Não se preocupe com a minha filha, a Nina não gosta de patinar. Ah. Então vamos combinar de patinar juntos, o que acha? Tá bem.